Brasil! E aí? Tudo maravilha? Tudo beleza? Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora o Jornal André Mori, jornal cheio de notícias até o fim. Edição de quinta-feira, 8 de outubro de 2020. Vamos às manchetes. Brasil registra mais de 5 milhões de casos confirmados de coronavírus. Acabei com a Lava Jato, porque não há mais corrupção no governo, diz Bolsonaro. Vai nessa, vai. Golpistas aproveitam o cadastro do Pix para roubar dados correntistas. Ludmilla é ofendida por vereadora. TRF2 aumenta a pena de Sérgio Cabral Filho. Que foi o vendo do Estado do Rio. É. TRE reforça a proibição de comícios, passeatas e eventos nas campanhas eleitorais. Na coluna FEC, Futebol Esporte Companhia, Band sonda narrador da Fox Sports e busca profissional para reforçar setor esportivo. Em jogo que pode definir o título da NBA, Lakers usaram camisa em homenagem a Kobe. Ou a Cole, né? Apresentador da Band, Neto, tem piora no quadro de Covid-19 e acaba internado. Botafogo tem conversas avançadas com atacantes de clube da Série B. Ex-jogador do Flamengo afirma que seleção de 1982 era meia boa. Pedro dá show e Flamengo liquida o Sport no segundo tempo. E você vai... Novo atropelo. Bahia faz 3-0 no Vasco e aumenta jejum no Brasileiro. Conmebol planeja a final da Libertadores para o dia 23 de janeiro e pensa em público. Lembrando que a final da Libertadores será aqui no Rio de Janeiro. Para quem não sabe. E você vai conferir a respeito dos jogos Fluminense e Goiás e Botafogo e Palmeiras. Na coluna Gaza, viúva de baterista do Lagum, morto em um show, anuncia a gravidez. Monique Evans e Kaká Werneck, a DJ Kaká Werneck, rompem relacionamento. Não fui pega de surpresa, diz Lívia Andrade sobre a saída do SBT. É assim. A Fazenda. É assim e se ordena uma teta, diz Juju Todinho após massagem de Mariana. Vai. Mariana, do tamanho de Mariana. Veidiana Freitas descobre que. Paquera. Era promotor da justiça e casado. Vai, vendo. É tipo aquela música da saudosa cantora Sueli Costa, né? Ele é casado e eu sou a outra na vida dele. Assim deve estar cantando a Veridiana Freitas, né? Vai, vendo. Tenho esperança de voltar, confessa Mamá Busqueta sobre saída do SBT. Ah, o Leon Lobo também saiu do SBT, para quem não sabe, tá? A Mara foi poupada desse desligamento, desse corte de custos. Ou corte de gasto, né? Mas enfim. Na coluna Notizap, hoje são 4 notícias a ser desmentidas. A primeira, a advogada Olga Nikolaevna alerta para golpe em mensagens de bom dia e números que clonam. Outra notícia. Será que onda de calor no Brasil combate a Covid-19 porque o coronavírus não suporta altas temperaturas? Uma outra notícia. Será que Ciro Gomes foi flagrado conversando com um membro do PCC?
E uma outra notícia também no WhatsApp, será que líder de ONG e do MST é dono de madeira apreendida pelo exército no Pará? Na coluna de destaque bizarro, a acumuladora tem 50 toneladas de lixo removidas de casa. Eita pega! E a última do Jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim, uma piadinha para alegrar o seu dia, para deixar o seu dia em alto astral. E o Jornal André Mourinho começa agora. Bom dia, boa tarde, boa noite para você que está me assistindo. Hoje vamos falar sobre um fenômeno que vem se alastrando em proporções avassaladoras. Tudo começa com um simples transmissor. Uma pessoa que passa para o seu grupo familiar, que espalha para sua comunidade e rapidinho temos um grande número de pessoas contaminadas. Parece até o espalhamento de um vírus. E na verdade, esse fenômeno é uma espécie de vírus. Eu estou falando das fake news em um processo eleitoral. Essa divulgação de boatos e notícias falsas é letal para a democracia. Acaba com a reputação de pessoas idôneas, esconde a verdade sobre candidatos mal intencionados e, no final, todo mundo leva tempo para se curar dos efeitos. Então vamos combinar o seguinte? Tudo que você receber, verifique, confira a fonte, consulte as agências de checagem. Quem espalha fake news prejudica outras pessoas, a si mesmo e pode estar cometendo um crime. Se for fake news, não transmita. Justiça Eleitoral, a justiça da democracia. Só quem faz parte da família faz de tudo para você ter fôlego quando mais precisa. Reduzimos juros de financiamento e a taxa de parcelamento pela metade. Conte com a Pernambucanas. Estamos juntos pro que der e vier. Na dúvida, não compartilhe. Deepfake, um novo jeito de desinformação. Agora, quem quer espalhar uma informação falsa, utiliza inteligência artificial para enganar os outros. Deepfake é uma técnica que usa programas que reconhecem padrões de voz ou de movimento para simular uma filmagem. Olha só esse vídeo do ex-presidente dos Estados Unidos, Barack Obama. É ele mesmo que está falando? At least not in a public address, but someone else would. É uma montagem. Na verdade, quem está falando é um ator. Há vários programas e aplicativos que permitem a criação de vídeos falsos. O deepfake foi utilizado inicialmente para fazer montagens de material pornográfico com atrizes famosas. Mas já há casos de discursos políticos fictícios feitos com a técnica. Por isso, muita atenção! Em vídeos falsos, é possível encontrar detalhes como rostos embaçados ou bocas que não acompanham a fala. Além de tudo, o eleitor pode contar também com a maior aliada contra a desinformação, a checagem dos fatos. Não compartilhe um conteúdo sem ter certeza que é verdadeiro. E você aí? É, você mesmo que está me assistindo. Já deu seu like bem gostoso? Não, cara! Dê o seu like! Assim você vai fazer o canal André Mourinho crescer ainda mais e fazer o André Mourinho ser mais conhecido nas redes sociais e nos meios de comunicação, certo? Ah! Já conhece o canal André Mourinho? Não? Anota aí, ó, canal André Mourinho. O canal cheio de vídeos até o fim, certo? Canal André Mourinho, simples assim. Ah, já deu uma badalada no sininho? Blim, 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 blim. Ó, ative o sininho para receber as notificações do nosso jornal André Mourinho e dos vídeos aleatórios que eu gravo para vocês que me assistem no canal André Mãe, tá bom? E agora, as notícias, por favor.
Brasil registra mais de 5 milhões de casos confirmados de coronavírus. Segundo o Ministério da Saúde, nas últimas 24 horas foram registrados mais 31.553 casos. Após 8 meses desde o primeiro caso confirmado de coronavírus no país, o Brasil chegou nesta terça-feira à marca de 5 milhões de casos confirmados de Covid-19, segundo informou o Ministério da Saúde. O primeiro registro da infecção do vírus foi feito na capital de São Paulo, por um homem de 61 anos que havia voltado de uma viagem na Itália, na época, foco da pandemia na Europa. Desde o início da pandemia, em março, foram 5.694 registros, 31.553 nas últimas 24 horas. A pasta confirmou também 734 novas mortes pela doença em um dia e um total acumulado de 148.228 óbitos pela doença no país. O estado de São Paulo registra 1.016.755 casos da doença e 36.669 mortes pelo novo coronavírus. A Bahia tem 319.981 registros, 7.013 óbitos. Minas Gerais contabiliza 313.032 casos de Covid-19 e 7.811 mortes. E o Rio de Janeiro tem 277.439 casos e 18.969 mortes. PM, influenciadora digital, é morta pelo marido. Rafaela Gonçalves costumava dividir a rotina com um policial nas redes sociais. Uma policial militar foi morta nesta segunda-feira na cidade de Botirama, no oeste da Bahia. A principal suspeita da morte da PM, influenciadora digital, Rafaela Gonçalves, de 38 anos, é de feminicídio. O marido, também policial, teria matado Rafaela e cometido suicídio em seguida. Os corpos dos dois foram encontrados na casa em que moravam. O casal tinha 2 filhas, de 3 e 7 anos. Elas estavam no imóvel quando ocorreu o crime, mas não ficaram feridas. De acordo com a polícia militar, o marido da vítima, que também é policial, atacou a mulher, mas não revelou detalhes sobre a morte. O soldado Edson Salvador Ferreira de Carvalho é alotado na Companhia Independente de Policiamento Especializado. Rafaela tinha mais de 70 mil seguidores no Instagram e era conhecida por publicar detalhes de sua rotina como policial. Também costumava divulgar postagens em que aparecia posando para fotos, carregando armas ou vídeos em que treinava tiros. Mundo e ciência. Em meio à segunda onda, a França tem o maior número de novos casos desde o início da pandemia. Foram confirmadas 49 novas mortes causadas pela doença. No total, são 606.625 casos confirmados e 32.198 mortes. Em meio a uma segunda onda de contágio pela Covid-19 em algumas regiões da Europa, a França registrou 16.972 novos casos da doença nas 24 horas, até as 2 horas da tarde deste sábado, dia 3. De acordo com a Agência Nacional de Saúde Pública. É o maior número de confirmações diárias no país desde o início da pandemia. Foram confirmadas 49 novas mortes causadas pela doença. No total, são 606.625 casos confirmados e 32.198 mortes. Na França continental, a circulação do vírus segue em um nível alto, afirma a agência em comunicado. Os números de novos casos e a incidência estão estáveis na comparação com a semana anterior. De toda forma, devido à saturação da capacidade diagnóstica nos laboratórios de várias regiões, estes aumentos certamente estão sendo subestimados. O repique nos números da França acontece em um momento em que países vizinhos voltam a implementar medidas restritivas para conter o novo aumento nas confirmações de casos da doença. Na Espanha, outro país europeu que foi duramente atingido pela pandemia, um novo lockdown passou a valer neste sábado na capital, Madrid. A medida é válida pelas próximas 2 semanas. No Reino Unido, medidas semelhantes foram implementadas em cidades como Liverpool. Nos Estados Unidos também se vê uma tendência de aceleração dos casos no estado de Nova York, que já foi o epicentro da doença no país. Hoje, o governo estadual anunciou que 1.731 casos, quer dizer, hoje, no caso, neste momento, né? O governo estadual anunciou que 1.731 casos foram confirmados
naquele momento, em meio a um recorde de realização de testes. Foram 134.267 no total. As mortes foram bem mais baixas, 6 ao todo, elevando o total no estado a 25.505. Os casos chegam a 469.812. A pandemia não acabou. Continuamos a monitorar de perto os dados no estado, aumentando nossa capacidade de testagem a novos recordes e mantendo um olhar especial às áreas mais problemáticas, disse em nota o governo do nova-iorquino Andrew Cuomo. Até o momento, mais de 11 milhões de testes já foram realizados no estado de Nova York. Em todo o mundo, já são 37.782.404 casos confirmados da Covid-19, de acordo com a Universidade Johns Hopkins. O número de óbitos chega a 1.031.095. Em ambos os casos, os maiores números estão nos Estados Unidos. Muito bem. Acabei com a Lava Jato. Por que não há mais corrupção no governo? Diz Bolsonaro. Presidente disse estar orgulhoso do feito, mas completou dizendo que não era uma virtude, e sim uma obrigação. Nesta quarta-feira, o presidente Jair Bolsonaro afirmou que acabou com a Operação Lava Jato, já que não há mais corrupção no governo. O presidente disse estar orgulhoso do feito, mas complementou que não era uma virtude, e sim uma obrigação. É um orgulho, é uma satisfação que eu tenho dizer a essa imprensa maravilhosa que eu não quero acabar com a Lava Jato. Eu acabei com a Lava Jato porque não tem mais corrupção no governo. Eu sei que isso não é virtude, é obrigação, disse em cerimônia no Palácio do Planalto nesta tarde. A declaração foi feita no dia em que foi deflagrada a 76ª vara da Operação Lava Jato Sem Limites 3, que meia práticas criminosas cometidas na Petrobras. Policiais federais cumpriram 4 mandados de busca e apreensão em 3 locais do Rio. Foram apreendidos R$ 1.637.460, $414.364, 1.990 euros, além de agendas, telefones e tablet. A fala de Bolsonaro também foi uma resposta pela discordância de apoiadores da Lava Jato pela indicação do desembargador Cássio Nunes ao Supremo Tribunal Federal e também as críticas de lavajatistas por ter se aproximado de ministros do Supremo Tribunal Federal, STF, que se posicionaram contrários à operação tocada pelo ex-juiz ministro, ou melhor, pelo ex-juiz e ex-ministro Sérgio Moro. Cássio Marques, acabou a corrupção, né? Sei. Cássio Marques admite não ter feito pós na Espanha e a universidade confirma. Em conversa com o senador Randolfo Rodrigues, o postulante ao STF culpou a tradução pelo engano. O desembargador Cássio Marques admitiu ao senador Randolfo Rodrigues, da rede do Amapá, que não fez um curso de pós-graduação na Universidade de La Coruña, na Espanha. Como o Estadão revelou, a universidade afirmou que não oferece o curso informado pelo magistrado e destacou que ele foi aluno apenas de um curso com duração de 5 dias em 2014. O desembargador tenta agora atribuir a informação, porém há um problema na tradução. O curso rápido feito 6 anos atrás era, ou melhor, seria, segundo Marques, um post-grado, o que ele diz ser um tipo de especialização sem paralelo com a pós-graduação nos moldes brasileiros. No entender dele, é uma compreensão que não é correta de ser pós-graduação. O que ele disse está realmente no currículo dele é que ele fez um post-grado em espanhol. É um curso que não é pós-graduação, na argumentação dele, disse Randolph após o encontro com o desembargador. O fato é que post-grado é sim pós-graduação nos mesmos moldes definidos pelo entendimento no Brasil ou no exterior. Como mostra o dicionário de Cambridge, por exemplo, ao esclarecer que se trata de um grau mestre de formação universitária. O dicionário explica ainda que se trata de um curso acadêmico, em que estudantes podem levar mais de 1 ou 2 anos para concluírem, após terem feito a graduação. Mais do que isso, o fato é que a própria Universidade de La Coruña, foi clara em sua resposta, referindo-se exatamente ao mesmo termo,
post-grado para afirmar que não houve curso. Informamos que a Universidade de La Coruña não ministrou nenhum curso de pós-graduação com o nome de pós-graduação em contratos públicos, declarou a entidade em resposta enviada ao Estadão. Randolph Rodrigues recebeu Marques em sua casa em Brasília na noite desta terça-feira, dia 6. O magistrado vem fazendo conversas informais com os senadores antes da sabatina formal que antecede a confirmação para ministro do Supremo Tribunal Federal, STF. Ele destacou que no currículo que ele distribui, na documentação que ele distribuiu, não está relatado como pós-graduação, mas como post-grado, que é um curso e não é propriamente pós-graduação em português, na formatação que conhecemos no Brasil, acrescentou Randolph. O currículo que Marques enviou ao Tribunal Regional Federal da Primeira Região, TRF1, e está publicado no site da Corte, afirma que o desembargador fez curso de post-grado em contratação pública pela Universidade de La Coruña. A instituição, porém, informou que não oferece nenhuma pós-graduação deste curso e esclareceu que Marques participou apenas e como visitante de um curso de 5 dias realizado em 2014. Pró-reitor de pós-graduação da USP, Carlos Gilberto Carlotti Júnior, disse ao Estadão que, em geral, pós-graduação quer dizer mestrado ou doutorado. Você pode chamar de especialização, estágio, curso de extensão, mas no meio acadêmico você não utiliza a expressão pós-graduação para um curso tão pequeno como esse, a menos que você fale que é um curso de pós-graduação sensu lato, disse. Carlotti também disse que o termo pós-doutorado se refere, em regra, a curso que vem após a conclusão de doutorado. Se você fez algum estágio no exterior antes do doutorado, não é habitual você chamar de pós-doutorado. O termo pós-doutorado implica que é posterior ao doutorado. Golpistas aproveitam o cadastro do Pix para roubar dados de correntistas. Fraude é feita através de campanhas de phishing para solicitar o pré-cadastro para o sistema e assim coletar senhas de conta, celular e CPF. Com o cadastro para as chaves do Pix, novo sistema de pagamentos e transferências eletrônicas desenvolvido pelo Banco Central, BC, criminosos se aproveitam da divulgação da ferramenta para lançar golpes contra os desavisados na internet. A fraude é feita através de campanhas de phishing para solicitar o pré-cadastro para o sistema e, desta forma, roubar dados pessoais das vítimas. Nas primeiras 24 horas do início do cadastro, que está em período de teste, a Kaspersky, empresa de cibersegurança, identificou mais de 30 domínios falsos usando Pix como isca. A forma mais comum de um ataque de phishing são as mensagens de e-mails falsos que induzem o usuário a clicar em links suspeitos. Também existem páginas falsas na internet que levam a pessoa a revelar dados pessoais. De acordo com especialistas, se os registros continuarem crescendo nos próximos dias na mesma velocidade das primeiras 24 horas, o número de links falsos pode chegar aos 100 sites até esta semana. De acordo com Fábio Assolini, analista da empresa de cibersegurança, o objetivo seria coletar dados como senhas de conta, celular e CPF para que os golpistas possam ter acesso futuramente à conta Pix da vítima. Assim, quando o novo sistema estiver em funcionamento, o fraudador vai conseguir efetuar transações como se fosse o correntista. O e-mail que identificamos usava o nome de um banco popular e trazia um link para que o usuário fizesse o cadastro na conta Pix. O link em questão era direcionado a um site falso que simulava o banco e pedia que a vítima inserisse a sua senha bancária, além do número do celular e do CPF que seriam usados como chaves de identificação dentro do Pix, explicou o analista sênior de cibersegurança da Kaspersky. Como se proteger dos ataques? Para se proteger dos ataques de phishing financeiros, especialistas alertam para certas precauções que os correntistas devem ter neste momento. De acordo com a Federação Brasileira de Bancos, FEBRABAN, a recomendação para cadastrar as chaves é procurar diretamente a página da instituição. Para garantia, não clique em links recebidos. Digite o endereço no navegador, pois assim o correntista não corre risco de cair em golpes, afirma a entidade. Por isso, especialistas alertam para não clicar em links contidos em e-mails, mensagens instantâneas ou postagens em mídias sociais vindas de pessoas ou organizações desconhecidas que têm endereços suspeitos ou estranhos. Além disso, é fundamental manter sistema operacional e antivírus do computador sempre atualizados. Nunca usar computadores públicos para comprar algo no comércio virtual.
não repassar a outra pessoa nenhum código fornecido por SMS ou imagem de um QR Code ou código QR enviado para autenticar alguma operação. Na coluna de Fábio Oliveira do Jornal Dia, Ludmilla é ofendida por vereadora. Cantora é chamada de maconheira e vídeo viraliza na internet. Em uma sessão realizada na tarde da última terça-feira, dia 6, na Câmara Municipal de João Pessoa, na Paraíba, a vereadora Elisa Virgínia, do PP, ou do Progressista, na verdade, né? PP, que atualmente é chamado de Progressistas, surpreendeu os colegas quando chamou a funkeira Ludmilla de maconheira durante a sua fala. Tudo começou com uma discussão entre os servidores sobre os recursos que serão destinados ao setor cultural. Mas foi no momento do discurso de Elisa que o tom da conversa mudou. Eu espero que este auxílio seja destinado a verdadeiros artistas, e não, por exemplo, para artistas que ficam nus nos museus. Não, por exemplo, para artistas que fumam maconha, como a maconheira da Ludmilla. Este tipo de artista não merece receber auxílio emergencial do governo. Falou a vereadora no vídeo, que repercutiu nas redes, já nesta manhã. Causando polêmica entre os colegas e os fãs da cantora, a vereadora ainda não se manifestou depois do episódio. Entramos em contato com a assessoria de imprensa da cantora, que informou sobre a decisão de Ludmilla de não se pronunciar. Mas ela não foi nas redes sociais, ou melhor, mas ela foi sim nas redes sociais e deixou um recado com o nome e endereços certos. Desde quando chamar alguém de maconheiro é xingamento? O que eu tenho certeza é que usar a imagem indevida de outras pessoas dá processo. TRF2 aumenta a pena de Sérgio Cabral Filho. O pedido para ampliar as punições foi feito pelo Ministério Público Federal, MPF. O Tribunal Regional Federal da 2ª Região, TRF2, confirmou na tarde desta quarta-feira as condenações das operações Mascate e Eficiência 2 de primeira instância e aumentou a pena do ex-governador Sérgio Cabral Filho nos processos. O pedido para ampliar as punições foi feito pelo Ministério Público Federal, MPF. O ex-governador responde a 33 processos. Operação Eficiência 2. Sérgio Cabral Filho, 15 anos, 8 meses e 15 dias de reclusão e 603 dias, multa, regime inicialmente fechado. Anteriormente, o ex-governador tinha sido condenado por 15 anos por lavagem de dinheiro. Operação Mascate. Sérgio Cabral Filho, 10 anos e 10 meses de reclusão e 433 dias, multa, regime inicialmente fechado, sem direito à substituição. A Operação Mascate investigou serviços de consultoria inexistentes, compra de carros e de imóveis com o objetivo de lavar mais de 10 milhões de reais desviados dos cofres públicos, um esquema de corrupção chefiado pelo ex-governo do Rio. Já a Operação Eficiência 2 apurou dezenas de crimes de lavagem de 39,7 milhões de reais entre agosto de 2014 e junho de 2015. TRE reforça a proibição de comícios, passeatas e eventos nas campanhas eleitorais. Conforme decreto estadual, atividades com aglomeração estão suspensas até 20 de outubro. O Tribunal Regional Eleitoral, TRE do Rio, emitiu um comunicado reforçando a proibição de realização de comícios, passeatas e eventos com aglomeração de pessoas no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. De acordo com o órgão eleitoral, tais ações comuns nas campanhas anteriores estão suspensas até 20 de outubro, segundo as determinações do Decreto 47.287 de 2020. O decreto estadual foi renovado de acordo com a publicação na edição extra do Diário Oficial do Estado do Rio de Janeiro, DOERJ, desta terça-feira, dia 6 de outubro. Sobre os movimentos das campanhas eleitorais, o TRE destaca que a não autorização está prevista no artigo 5º, inciso 1º, do decreto que determina a suspensão da realização de eventos e de quaisquer atividades com a presença de público, ainda que previamente autorizadas, que envolvam aglomeração de pessoas, tais como evento desportivo com público, show, comício, passeata e afins.
Harry se sai pouco melhor que Pence. Mas, debaixo dos vidros, não mudará nada. Na coluna de Kendall Encar, no UOL, num tom que diz que o confronto entre Donald Trump e Joe Biden, o debate entre os dois candidatos a vice, Mike Pence e Kamala Harris, respectivamente, foi civilizado e normal, o que é notícia numa campanha eleitoral agressiva e polarizada. Harris e Pence se comportaram como indícios que podem ter candidato em 2024, o que os levou a adotar um tom de fidelidade aos titulares das chapas, mas com preocupação em se mostrar em presenciáveis. Ou seja, foi um debate em que os dois jogaram na defesa, com poucos ataques, pensaram na eleição. Pence foi mais provocativo, desrespeitou mais vezes o tempo, foi mais instado pela moderadora, a jornalista Susan Page, do jornal USA Today, a encerrar as suas respostas. Mas Harris se saiu melhor, respondeu mais objetivamente do que Pence e não teve de defender mentiras do cabeça de chave. O vice-presidente repetiu as palavras de Trump e não se comprometeu com uma transição civilizada. Voltou a endossar teorias conspiratórias sobre fraude na votação via Correio. Pence seguiu o padrão Trump de falar mentiras, como dizer que o presidente salvou mais de 2 milhões de vidas ao restringir viagens da China para os Estados Unidos no início do ano. Ele recorreu a fake news com um tom de voz moderado, mas respeitoso, que amenizava a falsidade. Até agradeceu a Harris e Biden pelas palavras de pronta recuperação para Trump, que está infectado pelo coronavírus. Harris respeitou mais as regras. Foi menos advertida pela moderadora. Primeira mulher negra a integrar uma chapa presidencial com chance de chegar à Casa Branca, ela fez história. E sabia disso? Foi presidencial para adotar uma descrição cara à imprensa americana. O melhor momento dela foi logo no início, quando disse que a administração Trump mentiu ao povo americano, mesmo sabendo desde o fim de janeiro que o coronavírus é uma ameaça grave militar. Pence saiu pela tangente, tentando dizer que a democracia não dava crédito ao povo americano, e reagia com bravura e presteza contra a pandemia. As regras não permitiram um debate de verdade. O formato com perguntas da entrevistadora por blocos temáticos esfriou um confronto. Seria melhor um indagar ao outro. Susan Page, a moderadora, fez duas entrevistas com comentários de ambos os vistos, comportadíssimos e comparados ao confronto entre Trump e Biden em 29 de setembro. Outro momento bom da democracia foi questionar as informações de que Trump pagou apenas $750 de imposto em 2016 e a mesma quantia no ano seguinte, quando chegou a Casa Branca. Pence não teve um grande momento, mas emulou o presidente, atribuindo a vice e a Biden informações que os dois não fizeram, como aumentar impostos de todos os americanos no primeiro dia de governo democrata. Harris precisou, por exemplo, dizer inúmeras vezes que Biden disseram que não se tirar impostos de quem ganha até $400 mil por ano. A democrata disse que Trump e Pence perderam a guerra comercial com a China, levando à destruição de empregos nos Estados Unidos. Foi um raro momento em que os dois travaram uma discussão qualitativa sobre as ações dos governos Obama e Trump na relação com Beijing, ou Pequim, qualquer, e na área comercial. Harris também destacou que o presidente americano prefere acreditar no presidente da Rússia, Vladimir Putin, do que, ou melhor, a acreditar na inteligência dos Estados Unidos, que apresentou a Trump a informação de que Moscou prometeu recompensa ao Talibã pela morte dos soldados americanos no Talibã. Harris disse que Trump falou 6 vezes com Putin e não tratou do assunto. Segundo ela, Biden cobraria o risco. Enquanto Harris e Pence debatiam os protestos contra o racismo estrutural, uma mosca pousou no cabelo do vice e ficou meio aninhada ali por alguns minutos até voar para longe. A mosca não pousou na superfície, mas criou uma oportunidade para memes sobre o debate. Em resumo, ele teve de rebolar para a democracia e fidelidade a um presidente difícil de ser entendido, mas entregou a mercadoria. Ela confirmou ter uma afinidade mais sincera com Biden, o que tornou a sua missão mais fácil do que a do oponente. Melhor aguardar os próximos lances do confronto entre Trump, que teve a ousadia de gravar um vídeo dizendo que pediu a Deus para ter a Covid-19, e Biden, que invocou o republicano Abraham Lincoln para combater a divisão do país. Esse debate dos vícios não vai mudar nada na eleição americana.
Band, sonda narrador da Fox Sports e busca profissional para reforçar setor esportivo. Disney tem interesse de renovar contratos de grande nome. O narrador da Fox Sports, Nivaldo Prieto, pode retornar para a Band. De acordo com informações do portal UOL, a emissora da TV aberta deseja contratar o profissional para reforçar sua equipe esportiva. Ele deixou a Band há 5 anos. De acordo com o site, a Disney tem interesse na renovação de contrato de Nivaldo Prieto, por vê-lo como um nome grande. Porém, os executivos só devem chamar o profissional para conversar quando seu acordo estiver mais próximo do final, semanas antes do fim do vínculo. Atualmente, o narrador tem sido escalado para os principais jogos da Libertadores e do Campeonato Inglês. Na Fox Sports, desde 2015, Prieto foi o narrador dos jogos da seleção na última Copa do Mundo em 2018. A Band deseja sua contratação para fazer partidas da Libertadores na Conmebol TV, canal de pay-per-view, de competições de clubes sul-americanas, recentemente lançado. A emissora precisa de mais um narrador para compor o seu elenco atual, tanto que tem utilizado José Luiz da Atena, apresentador do programa Brasil Urgente, na equipe esportiva. Em jogo que pode definir o título da NBA, Lakers usaram camisa em homenagem a Kobe. O time de LeBron usa a camisa preta, que faz referência à pele da serpente Black Mamba, que é Mamba Negra em português, que é o apelido de Kobe. O Los Angeles Lakers terá uma mudança em seu uniforme para o quinto jogo das finais da NBA, Liga de Basquete dos Estados Unidos, contra o Miami Heat. Eles usarão a camisa preta, que homenageia Kobe Bryant, na partida da próxima sexta-feira. O jogo pode encerrar a série e dar o título à equipe de LeBron James. Na antiga programação dos Lakers, era previsto que eles vestissem uniforme roxo no quinto jogo, enquanto Miami estaria de branco, ou estará de branco, né? A franquia da Califórnia já usou o uniforme de homenagem ao ex-jogador no jogo 2 das finais, quando venceu por 124 a 114. O ex-time de Kobe lidera as finais da NBA por 3-1 na série melhor de 7. Apresentador da Band, Neto, tem piora no quadro de Covid-19 e acaba internado. Ex-jogador já havia sido diagnosticado com a doença na semana passada. Segundo informações do apresentador Erlan Bastos, o ex-jogador e apresentador da Band, Neto, foi internado em decorrência de uma piora no quadro de Covid-19. Ele foi levado para um hospital do Morumbi, em São Paulo. Neto divulgou que estava com a doença no último dia 30. 2 dias atrás, em seu blog, admitiu que tinha subestimado a doença. Ao saber da doença, me isolei e comecei a ser medicado corretamente. Ainda assim, passados 2 dias, comecei a sentir dores no corpo, uma sensação 10 vezes pior que qualquer entrada dura de zagueiro. Tive a sensação de ter sido atropelado por um trator. Isso mesmo, dores agudas nos pés e na cabeça, relatou. Botafogo tem conversas avançadas com atacantes de clube da Série B, diz site. Jogador é um dos destaques da equipe, marcou 3 gols em 11 jogos. Após anunciar o atacante Kelvin como novo reforço, o Botafogo segue no mercado atrás de peças. Segundo informações do Fogão Net, o Alvinegro estaria em negociações avançadas com o atacante Ronald, do Xará de Ribeirão Preto, né, que é o do Botafogo de Ribeirão Preto, na verdade. Com 23 anos e 1,61m de altura, o atacante chegaria por empréstimo para a equipe comandada por Bruno Lazzaroni. Ronald foi formado nas categorias de base do Inter de Porto Alegre, clube no qual conquistou em 2017 o Campeonato Brasileiro de Aspirantes, sendo eleito o craque da competição. Hoje é titular e um dos destaques da equipe paulista. São 11 jogos pela Série B do Campeonato Brasileiro e 3 gols marcados. Ex-jogador do Flamengo afirma que a seleção de 1982 era meia-boca.
ex-atleta, voltou a dar declaração bem polêmica. O ex-jogador de futebol, Edilson Capetinha, sempre foi irreverente, mas depois que se tornou comentarista esportivo, tem dado declarações, no mínimo, bem fora do comum. Durante participação do programa Os Donos da Bola, da Band, de São Paulo, ele afirmou que a seleção brasileira de 1982 não era isso tudo. Eu estava só ouvindo, mas vocês estão de brincadeira em falar que a seleção de 1982 era fera. Tem quatro feras em 82, apenas quatro. O resto era meia boca. Fera mesmo era o Zico, o Sócrates, o Falcão e o Júnior. E só, afirmou. A seleção brasileira de 1982 é considerada por muitos uma das melhores de todos os tempos. Comandada por Tele Santana, a equipe verde-amarela acabou derrotada na segunda fase pela Itália por 3-2, em duelo que é conhecido até hoje como a Tragédia do Sarriá. Inclusive, a segunda fase que definiria quem seriam os semifinalistas da Copa de 82. De virada, o Fluminense vence Goiás e dorme no G6 do Campeonato Brasileiro. Iago Felipe, Fred, Nenê e Digão marcaram para o Tricolor. Em Goiânia, o Fluminense conseguiu um resultado importante no Campeonato Brasileiro. Diante do Lanterninha Goiás, o Tricolor saiu atrás, mas buscou a virada no segundo tempo e venceu o duelo por 4-2. O resultado fez com que a equipe de Odair Helma dormisse na sexta colocação da competição. A equipe das Laranjeiras chegou aos 21 pontos. Na próxima rodada, o Fluminense vai enfrentar o Bahia no Maracanã, no domingo. Já o Goiás tem parada dura. O Esmeraldino sai para enfrentar o líder Atlético Mineiro, um dia antes, no Mineiro. O primeiro tempo entre Fluminense e Goiás mostrou duas equipes com características diferentes, mas que acabaram fazendo uma partida bem parecida. O Tricolor apostava mais na posse de bola, enquanto o Esmeraldino se fechava para ser mais objetivo nas suas jogadas ofensivas. Apesar disso, nenhuma das equipes teve o domínio do jogo. O Tricolor balançou as redes em 3 oportunidades apenas antes do intervalo, mas apenas uma valeu. Antes do Goiás abrir o placar, Iago Felipe concluiu para o fundo das redes após o cruzamento de Igor Julião. No entanto, o lance foi invalidado porque o lateral estava impedido. Foi então que a lei do ex apareceu pela primeira vez em Goiânia. Aos 21 minutos, o atacante Rafael Moura abriu o placar para os donos da casa, após cruzamento da esquerda, feito por Vinícius Lopes. Em busca do empate, o Fluminense seguiu com mais posse de bola, mas era muito pouco efetivo. No entanto, aos 40 minutos, o Tricolor conseguiu um empate em um lance de rara felicidade. Novamente, a lei do ex apareceu e Iago Felipe, marcou em belo chute de fora da área. Desta vez, o lance não teve qualquer irregularidade. Antes do fim do primeiro tempo, o Fluminense voltou a balançar as redes com o Hudson. Novamente, o lance acabou sendo invalidado por conta de uma irregularidade anterior. O atacante Fernando Pacheco, que participou da jogada do gol, estava impedido e a jogada acabou sendo anulada. O Fluminense voltou para o segundo tempo com uma mudança. Caio Paulista entrou na vaga de Fernando Pacheco. Aos 6 minutos, o Tricolor conseguiu a virada com a participação do suplente. O atacante cruzou para Fred, que cabeceou, vencendo o goleiro Tadeu, dando ao clube carioca o segundo gol. Com a vantagem no placar, a equipe de Odair recuou bastante e começou a ser pressionada pelo Goiás. Aos 17 minutos, após bate-rebate dentro da área, Rafael Moura finalizou e Muriel fez grande defesa, salvando o Fluminense de sofrer o empate. Após a revisão do lance pelo VAR, a arbitragem marcou pênalti para os goianos, por toque na mão de Digão. Na cobrança, novamente, Rafael Moura empatou a partida. Porém, não deu nem tempo para a torcida do Fluminense lamentar. Aos 24 minutos, Hudson recuperou a bola para o Tricolor no campo de ataque e tocou para o Nenê. O experiente jogador finalizou no canto de Tadeu, fazendo o terceiro gol da equipe carioca na partida. A reação rápida do Tricolor deixou o Goiás desnorteado e a equipe de Odair aproveitou. Aos 30 minutos, Danilo Barcelos cruzou para a área. Digão disputou a jogada e acabou colocando a bola no fundo das redes do Goiás, abrindo 2 gols de vantagem para o Fluminense na partida. Com a vantagem no placar, o Fluminense teve tranquilidade e conseguiu administrar o resultado. O Goiás até tentou, mas pouco conseguiu criar e a partida acabou com vitória tricolor.
Final, Fluminense 4, Goiás 2. No estádio da Serrinha, em Goiás. A arbitragem foi de Luiz Flávio de Oliveira, da FIFA de São Paulo. Os cartões amarelos foram para Iago Felipe, Fernando Pacheco, Breno e Ratinho. Muito bem. Pedro dá show e Flamengo liquida o Sport no segundo tempo. Com um gol do camisa 21 duas vezes e Gustavo Henrique, o rubro-negro carioca bateu o Leão no Maracanã por 3-0 e chegou a 24 pontos na tabela do Brasileirão. Em dia de Pedro inspirado, o Flamengo recebeu o Sport Recife no Maracanã pela 14ª rodada do Campeonato Brasileiro e venceu por 3-0 com todos os gols sendo marcados no segundo tempo. O camisa 21 marcou 2, com duas assistências de Bruno Henrique e Gustavo Henrique. O primeiro tempo começou truncado, com as duas equipes estudando o adversário sem grandes emoções. A primeira jogada de perigo foi do time visitante, aos 22 minutos. Após cruzamento na área, Maidana mandou no jogo aéreo para Marcão. O volante finalizou de cabeça e a bola passou perto do gol de Hugo Souza, levando susto ao Flamengo. Em seguida, foi a vez da equipe carioca, que sofreu sem a presença de Arrascaeta e Everton Ribeiro, seus principais armadores, quase tirar o grito de gol da garganta dos torcedores em casa. Isla acertou um cruzamento na medida para Pedro. O atacante fez finalização de cabeça e Luan Poli fez uma ponte para salvar o Leão. Sem criatividade, os jogadores tiveram de ouvir os gritos do vice de futebol Marcos Braz, que estava na arquibancada reclamando da postura dos jogadores em campo. O técnico Domenech Torrent contrastou o dirigente e apenas de braços cruzados observava os jogadores pouco ameaçarem o Sport, que gostava muito do ritmo de jogo e apenas pelo apito final da primeira etapa. No segundo tempo, o Flamengo liquidou a partida logo nos primeiros minutos. A equipe carioca envolveu a marcação do Sport com uma triangulação. Pedro recebeu de Bruno Henrique na área e chutou direto para estufar as redes de Luan Poli. Logo depois, os donos da casa ampliaram. Após cruzamento de Diego, Gustavo Henrique ganhou dos adversários no alto e saiu para comemorar. Quando os torcedores ainda comemoraram o segundo gol, o Flamengo chegou ao terceiro, de novo com a dupla Bruno Henrique e Pedro. O camisa 27 serviu o companheiro que não perdoou e marcou seu sexto em 5 jogos. Com ampla vantagem no placar, Domenech fez uma série de substituições. Saíram Felipe Luiz, Bruno Henrique, Diego e Pedro e entraram René, Vitinho, Mateuzinho e Lincoln, respectivamente. Nessa altura do jogo, aos 34 minutos do segundo tempo, o Sport já não mostrava mais poder de reação. E o Flamengo apenas administrou o placar para chegar a 24 pontos e continuar na busca do líder Atlético Mineiro. O rubro-negro carioca volta a campo no sábado contra o Vasco, em São Januário, às 5 horas da tarde, pela 15ª rodada do Campeonato Brasileiro. Novo atropelo. Bahia faz 3-0 no Vasco e aumenta jejum no Brasileiro. Com a atuação desastrosa no primeiro tempo, o Cruz Maltino chega pressionado para o clássico com o Flamengo na colina. O Vasco ainda se recuperava da goleada para o Atlético Mineiro por 4-1 no Mineirão, mas o filme de terror para a torcida se repetiu na noite desta quarta-feira no Pituaçu. Com a vitória de 3-0, o Bahia encerrou o jejum em casa, que durava desde 12 de agosto e acumulou a seca dos cariocas, a 6 jogos sem vencer e ladeira abaixo no Brasileiro. Sem Andrei e Benítez suspensos, a dificuldade da missão Cruz Maltina em Salvador aumentou e muito. A trinca de volantes formada por Bruno Gomes, Marcos Júnior e Felipe Bastos, mais adiantado, foi surpreendida não apenas pela agressiva postura, mas pelo posicionamento adiantado do Bahia. Com dificuldade para se defender, o trio não teve fôlego e categoria para municiar o ataque. Botafogo vence o Palmeiras, encerra jejum e deixa o Z4 do Brasileiro. Com atuação segura, glorioso quebra a invencibilidade do Verdão no segundo triunfo na competição. Debaixo de chuva, o Botafogo lavou a alma na vitória por 2-1 sobre o Palmeiras nesta quarta-feira no Nilton Santos, encerrando o longo e incômodo jejum de 10 jogos sem triunfar no Brasileiro. Os gols de Pedro Raul e Caio Alexandre foram suficientes para tirar o Glorioso da zona de rebaixamento, agora em 15º lugar com 15 pontos. O William descontou para o Verdão, então invicto a 20 jogos.
Sob pressão, Bruno Lazzaroni, novo comandante do Alvinegro, contou com o reforço de Honda para encarar o estrategista Vanderlei Luxemburgo, que mirava o segundo lugar no Brasileiro. Com uma marcação bem encaixada, o Botafogo controlou com segurança as investidas de Wesley, Rony e William, sem abrir mão de atacar. Com boa saída de bola, deixou claro que não jogaria apenas para se defender. A escalação de Pedro Raul no lugar de Calu foi uma acertada novidade. Boa opção pelo alto. O atacante abriu espaço como pivô e aumentou o poderio aéreo ao lado de Matheus Wabi. A novidade no aberto jogo, os donos da casa apareceram mais perto do gol do que os visitantes. Apesar da angustiante espera, o torcedor alvinegro comemorou o primeiro gol, logo no primeiro minuto do segundo tempo. Alvos de crítica da torcida, Kevin com assistência e Pedro Raul abriu o placar com muito oportunismo para escocar o preciso passe. 6 minutos depois, o VAR confirmou o gol de Caio Alexandre na rebatida do goleiro Jailson. A chuva diminuiu, mas a intensidade do jogo aumentou depois do gol de William aos 31. O jogo ficou aberto e eletrizante. Chamado de rei dos empates no Brasileiro, com 9 em 14 rodadas, o Glorioso correu o risco de repetir a cena quando o árbitro marcou com o auxílio do VAR o pênalti de Cavalieri sobre o William. No duelo particular, o goleiro se redimiu e espalmou a cobrança. Recuado, o Botafogo foi pressionado pelo Palmeiras, que reforçou o sistema ofensivo com a entrada de Scarpa, Lucas Lima e Gabriel Verón, mas resistiu de forma dramática à pressão para deixar a vice-liderança do Brasileiro e garantir uma boa e feliz noite de sono para a torcida. O estádio, Nilton Santos, no Rio de Janeiro. Árbitro, Rodolfo Toschi Marques, da FIFA do Paraná. Segundo tempo, Pedro Raul ao minuto do segundo tempo e Caio Alexandre ao 7 para o Botafogo. Já quem marcou para o Palmeiras foi o William. Cartões amarelos. Diego Cavalieri, o Arley, Matheus Babi, Guilherme Santos, Jailson, Marcos Rocha, Lucas Lima e Wesley. Para o Palmeiras, se não me engano. Né? Diego Cavalieri, o Arley, Matheus Babi, Guilherme Santos para o Bota. Jailson, Marcos Rocha, Lucas Lima e Wesley para o Palmeiras, provavelmente. Conmebol planeja a final da Libertadores para o dia 23 de janeiro e pensa em público. A entidade mantém conversas com a autoridade do Rio de Janeiro. A Conmebol está mantendo contato com as autoridades do Rio de Janeiro para pedirem a data da final em jogo único da Libertadores, que termina em janeiro de 2021. O Maracanã, como previamente anunciado, será o palco da decisão e a data preferida pelas entidades para que ocorra a partida no dia 23 de janeiro. As informações são do blog do Marcel Rizzo, do UOL. A conversa abordou os procedimentos que poderão ser adotados caso a presença do público seja liberada, fato que é tratado como muito provável. Além disso, resta esperar qual vai ser a capacidade do estádio. A Conmebol trabalha para que pelo menos seja liberada a autorização a parceiros comerciais, caso o aval para torcedores seja muito pequeno. Ainda que nos bastidores, o dia 23 seja dado como quase certa, a entidade sul-americana ainda trabalha com outras datas, 24 no domingo e 30 no sábado. Na coluna de Fábio Oliveira, Jornal Dia, viúva de baterista do Lagum, morto em um show, anuncia a gravidez. Ellen Cassim está feliz da vida com a gravidez de Bárbara ou José. Meu presente. Ellen Cassim, viúva de Tio Wilson, baterista do Lagum, que morreu aos 34 anos de idade em setembro, depois de passar mal durante um show em Nova Lima, perto de Belo Horizonte, anunciou nesta quarta-feira, dia 7, que está grávida. Meu presente, titios e titias, muito prazer. Mamãe ainda não sabe se sou a Bárbara, como o papai queria para chamar de tigresa, ou se sou o José, como ela quer.
para eu ser igual ao meu papai. Usar pochete, meia na canela. A verdade é que eles me queriam com muita saúde. E aqui estou, crescendo para devolver o sentido da vida para a mamãe. Para lembrar todos os dias o tamanho do amor de Deus por ela e que vamos juntos seguir em frente e lembrar do papai todos os dias. Ainda na coluna da Fábio Oliveira, Monique Evans e Kaká Werneck, a DJ Kaká Werneck, rompem relacionamento. Com a Covid-19 nos distanciamento. Com o Covid-19, nos distanciamos e decidimos terminar, disse Monique à coluna. Chegou ao fim o relacionamento de da titia Monique, né? A Monique Evans e a DJ Kaká Werneck, uma das referências do house progressivo no Brasil. A informação foi dada em primeira mão pelo programa Tarde é Sua, comandado pela Sônia Abrão, na RedeTV. Monique conversou. A titia Monique, né? Como ela mesmo se intitula, né? Monique Evans conversou com a coluna e esclareceu a situação. Tive o Covid-19 e tivemos de nos distanciar, literalmente, cada uma no seu espaço. Eu fiquei aqui, e Kaká em seu estúdio. Aproveitamos que nosso relacionamento não estava muito bem, com alguns desentendimentos, e decidimos nos separar. Nesta semana, partirei para casa da minha filha Bárbara, no interior de São Paulo, e ficarei por lá até o final do mês, declarou a musa dos anos 80. Monique e Kaká começaram um relacionamento em 2014, depois de uma fase depressiva da apresentadora, e se transforma em referência em relação bem-sucedida no meio LGBTQIA+, ou LGBTQIA+, né? Ainda na coluna da Fábio Oliveira no Jornal O Dia, exclusivo. Não fui pega de surpresa, diz Liv Andrade sobre a saída do SBT. A apresentadora afirma ter recebido convite de outras emissoras. O desligamento de Liv Andrade pegou de surpresa os telespectadores do SBT. Isso porque ela era conhecida como a queridinha do Silvio Santos. A coluna conversou com a apresentadora, que disse que tudo foi feito em comum acordo e que ela já conversava com a direção da emissora há meses. Não foi pega de surpresa. Desde quando Fofocalizando saiu do ar, a direção artística da emissora pediu para eu esperar a volta do programa, que não ocorreu. Nesse período que estou fora do ar, recebi propostas de outras emissoras, mas não pude analisar, devido ao meu contrato. Não acho interessante para a emissora pagar meu salário como apresentador estando fora do ar e não posso ficar preso em um contrato. Trabalho desde os 13 anos de idade. Não acho justo receber sem trabalhar, declarou. Ainda na coluna da Fábio Oliveira, do Jornal O Dia, dentro da coluna Gaza. É assim que se ordena uma teta, diz Juju Todinho após massagem de Mariano. Cantor brinca com uma das mãos no seio da funkeira. Mariano acordou bem animado nesta quarta-feira, dia 7, na sede da Fazenda, em Itacoaquecetuba, em São Paulo, se eu não me engano, né? Acho que é em Itaquá. Parece que o cantor deu a mínima bola para o conselho de Luiz Ambiel, que ele deveria cuidar de um camarão amarelo e não da vida da peoa durante a votação da roça na noite anterior. Vai vendo. Empolgado, o sertanejo falou sobre suas experiências na vida no campo e também explicou melhor algumas tarefas da roça para os peões. Ao comentar sobre como ordenhar o leite de uma vaca, Mariano foi explicando teoricamente. Mas de repente ele se aproximou de Jojo Todinho e começou a massageá-la. Nos pés? Nas costas? Não, minha gente. O sertanejo escolheu um dos seios da cantora para estimular a circulação. E entre gargalhadas dos outros peões, a dona do hit que tio foi esse mandou. É assim que se ordem uma teta. Ai, ai, pai. Ah, cada uma que aparece, gente, só vendo. Ainda na coluna da Fábio Oliveira, do Jornal O Dia, Veridiana Freitas descobre que Paquera era promotor da justiça e casado. A modelo fica decepcionada e conta que outras mulheres foram vítimas de cantadas do mesmo homem.
Há 2 meses, a Ediana Freitas vem conversando com um homem pelo direct do Instagram. Cantando pra lá, até que ela descobriu que o pretendente em questão, gato, devo dizer, segundo a Fábio Oliveira, né? É promotor da justiça e casado com uma juíza. Esses homens são sem escrúpulos, não postam foto de família, de casados e ficam cantando mulherada na cara de pau nas redes sociais. Depois descobri que outras meninas são vítimas desse mesmo golpe, disse Veidiana Coluna. Explana mesmo que a gente gosta. Meu pai do céu. Vamos lá que tem mais. Tem outras informações. Aí, na coluna da Fábio Oliveira, tenho esperança de voltar, confessa a Mama Bruschetta sobre saída do SBT. A apresentadora confirma ter sido dispensada da emissora de Silvio Santos. Mama Bruschetta fez um vídeo no início da noite desta quarta-feira, dia 7, em seu Instagram, para contar sobre a sua saída do SBT. Apesar de triste com a notícia, a apresentadora revelou estar tranquila e ainda fez questão de agradecer a toda a equipe que trabalhou com ela durante os anos na emissora de Silvio Santos. Eu vim aqui para esclarecer o que está acontecendo comigo atualmente, começou Mama. Hoje fiz uma reunião por videoconferência com alguns diretores do SBT e fui informada que estava sendo desligada por motivos não só da pandemia, mas também de contenção de despesas do SBT. Compreendi tudo que estava acontecendo e mesmo com um coraçãozinho triste, aceitei, explicou a apresentadora. Ela também assumiu que teve 4 anos de absoluta mordomia e contou que, apesar do desligamento da empresa, o acordo relacionado ao plano de saúde será mantido. Mama continua com um tratamento contra o câncer no esôfago. Graças ao SBT, eu tenho um plano de saúde e vou continuar usando para tratar a minha doença, disse e completou visivelmente emocionada. Tô um pouquinho triste. Tô. Tenho esperança de voltar? Tenho. Só é força, viu, Mama Bruschetta? A gente está torcendo por você, viu? Luísa vence a prova do fazendeiro e escapa da eliminação desta semana. Biel e Cartolouco agora se juntam a Jojo Todinho na roça e correm o risco de voltarem para casa mais cedo. Na prova do fazendeiro, desta quarta-feira, dia 7, os peões Biel, Cartolouco e Luísa passaram por um desafio de sorte e conhecimento do jogo. Luísa levou a melhor do dia e garantiu o posto de fazendeira da semana, além de ter imunidade e poder de indicar algum peão ou peoa na próxima votação. A atividade foi dividida em 3 partes. O apresentador Marcos Mion fez diferentes perguntas sobre os jogadores aos peões na sede. Os indicados à roça deveriam responder as mesmas perguntas e as respostas deveriam equivaler às da maioria da sede. Assim que acertassem alguma, deveriam avançar um passo e quem terminasse o percurso primeiro ganharia. A peoa Luísa começou com uma pequena vantagem aos outros peões e, apesar de Biel e Cartolouco chegarem perto dela, a peoa se manteve na frente até as últimas perguntas e ganhou a prova do fazendeiro, descrente e emocionada. Biel e Cartolouco agora formam a roça da semana junto a Jojo Todinho, lembrando que na quinta-feira, dia 8, temos a eliminação. E um dos 3 roceiros vai sair do reality e voltar para casa. Não perca. Sendo que a votação é para ver quem vai continuar na fazenda e não quem vai ser eliminado. Então, sendo assim, o menos votado vai ser o eliminado da semana. Tá bom? Muito bem. Morre o cantor Johnny Nash aos 80 anos. O cantor norte-americano Johnny Nash, conhecido pelo hit de reggae dos anos 1970, I Can't See Clearly Now, morreu aos 80 anos, disse seu filho ao site de celebridades TMZ e uma emissora de TV de Los Angeles. É aquele que canta assim, aquele que cantava assim: I Can't See Clearly Now, so very well. E o Jimmy Cliff também gravou essa música. Nash morreu na terça-feira de causas naturais, afirmou o filho Johnny Nash III ao TMZ.
Um representante NESC que saiu dos holofotes no final dos anos 1980 não foi encontrado imediatamente para comentar. Ele era um pai e um homem de família maravilhoso. Ele amava as pessoas e o mundo. Ele fazia falta dentro de sua comunidade. A família era tudo para ele, disse o filho de Nash ao TMZ. Johnny Nash III declarou a emissora de televisão CBS LA, ou seja, CBS LA, né, que Nash morreu em casa. I Can't See Clearly Now, lançado em 1972, liderou a parada da Billboard Hot 100 por 4 semanas e se tornou um sucesso no Canadá, Reino Unido da Grã-Bretanha e África do Sul. Nash nasceu em Houston, nos Estados Unidos, e começou com sua carreira no final dos anos 1950, como cantor e ator. Ele se mudou para a Jamaica em meados dos anos 1960, onde foi influenciado pela música reggae. Nash também fez sucesso com sua versão de Stir It Up, de Bob Marley, e There Are More Questions Than Answers. Seu último álbum de estúdio, Here Again, foi lançado em 1986. A advogada Olga Nikolaevna, alerta para golpe em mensagens de bom dia e números que clonam? Figurinhas de bom dia possuem código phishing que pode roubar dados em números estranhos. Clona o número de celular. Em mensagem, a advogada Olga Nikolaevna alerta para isso. Motivo de amor para uns e ódio para outros. O famoso grupo da família é um assunto polêmico. E se tem uma coisa que aparece de forma frequente, para não dizer diária, nesses espaços, essas são as mensagens de boas-vindas. Bom dia, boa tarde, boa noite, etc. Parece até o começo do jornal André Amorim, né? Mas, enfim, né? Mas vamos lá. O mais impressionante é a enorme variedade desse tipo de mensagem. São fotos, stickers e GIFs que nos fazem se perguntar por onde andar nossas mães, tias e avós para conseguirem tanto material de boas-vindas. A verdade talvez nunca saibamos, mas que as figurinhas fazem o nosso dia melhor, isso é inegável. Ou não, não é? Entretanto, uma história que está circulando nas redes sociais acendeu um sinal de alerta. De acordo com publicações, a advogada Olga Nikolaevna estaria alertando sobre golpes em mensagens de bom dia e também sobre números que clonam dados e roubam informações. Segundo o texto, as famosas figurinhas de bom dia estariam escondendo códigos de phishing. Ainda segundo a publicação, hackers poderiam acessar os dispositivos das pessoas após o envio das mensagens, roubando informações pessoais. A publicação também alerta para números desconhecidos que poderiam copiar dados e clonar o chip dos celulares. Confira! Parece que é um textão, viu? Vamos lá. Para quem gosta de mandar fotos de bom dia, boa tarde, boa noite, não enviem essas mensagens boas. Hoje, Shanghai China International News enviou SOS a todos os assinantes. Este é o terceiro lembrete. Os especialistas recomendam. Não envie bom dia, boa tarde, fotos e vídeos, etc. Os relatórios mostram que os hackers da China criaram as imagens. O vídeo é tão bonito que esconde os códigos de phishing dentro dele. Quando todos enviam essas mensagens, os hackers usam seus dispositivos para roubar informações pessoais, como informações de cartões bancários e dados para descriptografar o telefone. Foi relatado que mais de 500 mil vítimas de fraude já foram enganadas. Se você quiser cumprimentar outras pessoas, escreva sua própria mensagem para proteger você, sua família e amigos. Importante, exclua todas as mensagens de saudação e fotos do telefone para sua própria segurança. Se alguém lhe enviou essa mensagem, exclua-a imediatamente do dispositivo. A implementação de códigos maliciosos leva tempo, portanto, se você agir imediatamente, não haverá danos. Conte a todos os seus amigos sobre isso para evitar hacking. Cumprimente os outros escrevendo suas próprias palavras e envie apenas as imagens que você criou. O material que você mesmo cria é totalmente seguro. Por favor, me entenda corretamente. Todos eles têm cartões de crédito anexados a seus telefones.
Todo mundo tem muitos contatos em seus telefones. Isso criará uma ameaça não apenas para você, mas para todos os contatos que você tem em seus telefones, seus amigos e conhecidos. Leve isso com muito cuidado. Esta é uma dura realidade. Atenção! Informação urgente. Algumas pessoas já receberam chamadas dos seguintes números, que eu vou me recusar a falar, tá? Neste caso, a chamada é feita simplesmente uma vez e imediatamente restabelecida. Se você ligar novamente, eles podem copiar sua lista de contatos em 3 segundos. E se o telefone tiver informações sobre um banco ou cartão de crédito, você também pode copiar os códigos de países. Eu vou me recusar a ler, tá? Essas chamadas podem vir do ISIS. Nunca, hashtag, nunca, não, hashtag não, minto, asterisco, nunca responda, asterisco e, asterisco, não ligue de novo, asterisco. Além disso, não pressione o número 90 ou o número 09 no seu celular a pedido de qualquer assinante. Este é um novo truque que os terroristas usam para acessar seu cartão SIM e fazer chamadas às suas custas, tornando os seus cúmplices. Asterisco. Por favor, envie esta mensagem para o maior número possível de familiares e amigos para impedir qualquer intrusão não autorizada da escola acima mencionada. Por isso, pare de enviar mensagens de bom dia com efeito imediato. Agora vamos falar sério. Será que a advogada Olga Nikolaevna alerta para golpe em mensagens de bom dia e números que clonam? A informação caiu como uma bomba nas redes sociais, em especial no WhatsApp, e deixou muito parente preocupado. A informação já foi compartilhada dezenas de vezes, mas, na realidade, a história é falsa. No caso de hoje, temos 3 informações diferentes que são atribuídas a uma única pessoa, a suposta advogada Olga Nikolaevna. Entretanto, basta uma pesquisa rápida no site do boas.org para ver que nossa equipe já desmentiu todas essas informações. Primeiro, a que fala sobre as mensagens de bom dia estarem sendo usadas por hackers para roubar dados. O mesmo texto acabou circulando, e muito, ao longo de 2020, e foi desmentido em 2 oportunidades. Apesar disso, essa história é antiga e apareceu em 2017, quando foi desmentida no site pela primeira vez. No site boas.org. Além do texto possuir características fake news, como caráter alarmista, o pedido de compartilhamento e os erros português, em grande parte, causados por conta de uma tradução automática. Descobrimos que o tal Shanghai China International News não existe. O texto foi classificado como spam em sites de língua inglesa. Além disso, não há como inserir um vírus em uma imagem, GIFs, figurinhas, etc. Isso até poderia ocorrer caso a ferramenta ou site utilizada pelo internauta possuísse algum arquivo malicioso que fosse instalado diretamente no computador ou no celular da pessoa. Porém, não encontramos nenhuma informação de que hackers chineses estariam fazendo isso. Vai, meu. Segundo a informação que aponta sobre números que estariam roubando dados, a história... Ou melhor, segundo a informação que aponta sobre números que estariam roubando dados, a história começou a circular em 2018 e foi desmentida pelo boas.org. Na ocasião, a mensagem indicava que números com código 375, 371 e 381 estariam roubando dados das pessoas. Assim como na outra informação falsa, a imagem apresenta características fake news, que é vaga, alarmista, com erros portugueses, pedidos de compartilhamento, não cita fontes confiáveis. Além disso, não existe nenhuma informação na mídia sobre o assunto. Se a notícia fosse real, certamente o tal golpe estaria sendo divulgado, até por medidas de prevenção. No final das contas, é impossível clonar um celular apenas com uma ligação, e toda essa balela acabou desmentida em sites internacionais. Terceiro. A informação que indica que bandidos estariam se passando por empresas solicitando que as pessoas pressionem o número 90 ou 9, De acordo com a mensagem, este seria o caminho para os bandidos clonarem seu cartão SIM e usarem seu telefone. Em agosto de 2020, a equipe do boas.org desmentiu uma história muito parecida. Cartão SIM, para quem não sabe, são os chips de telefone, tá, gente? Então. Chips de celular, Na oportunidade, a história dizia que bandidos estariam pedindo para as pessoas pressionarem a tecla no celular e a partir daí poderiam clonar informações pessoais. O método seria o mesmo da história de hoje. Acontece que descobrimos que essa história na realidade foi desmentida em 2019 por agências de checagem nos Estados Unidos. O texto original, inclusive, é em inglês, mas fique tranquilo porque a mensagem é falsa, tanto nos,
tanto nos Estados Unidos quanto no Brasil. Se isso tudo não bastasse, ao procurar pelo nome da suposta advogada Olga Nikolaevna, descobrimos que de fato a mulher existiu. Entretanto, Olga Nikolaevna Romanova era, na verdade, filha do czar Nicolau II da Rússia. Ela foi morta em 1918, com apenas 22 anos, por bolcheviques após a Revolução Russa. Ao buscar um pouco mais sobre o assunto, também descobrimos que a história de hoje foi desmentida por serviços de fact-checking da gringa, em especial da Índia. Os desmentidos podem ser vistos em três ocasiões dentro do site, tá? Em três sites. Ou em três notícias do Bosco. Em três sites, isso mesmo. E bem, é possível observar que nenhum deles cita Olga Nikolaevna como autora dessa história. Em resumo, a história que diz que a advogada Olga Nikolaevna estaria alertando sobre golpe em mensagens de bom dia e números que clonam celulares é falsa. A história de hoje nada mais é do que um compilado de três outras fake news já desmentidas no boatos.org. Em duas, inclusive, o texto é exatamente o mesmo, com diversas informações erradas. Além disso, descobrimos que Olga Nikolaevna não é advogada, mas foi filha do czar Nicolau II da Rússia e morreu em 1918. Por fim, essa história acabou desmentida em diversos lugares, principalmente em serviços fact-checking ao redor do mundo. Ou seja, a história não passa de balela. Portanto, não compartilhe. Onda de calor no Brasil combate a Covid-19 porque o coronavírus não suporta altas temperaturas? Covid-19 não aguenta temperaturas maiores do que 36 graus Celsius e por isso onda de calor recorde no Brasil ajuda no combate ao coronavírus. O verão ainda nem chegou, mas a primavera de 2020 estava tendo recordes históricos de temperatura. Em Mato Grosso do Sul, um dos estados brasileiros assolados pelas queimadas, o calor não tem dado tréguas. Em Campo Grande, capital do estado, a temperatura chegou a atingir 41 graus, com sensação térmica acima dos 50 graus. No dia 5 de outubro de 2020, no mesmo dia, no município de Água Clara, também em Mato Grosso do Sul, a temperatura bateu os 44,6 graus. Haja água de coco para se hidratar. Aliás, em Campo Grande, no dia 5 de outubro, a temperatura chegou a atingir 41 graus, com sensação térmica acima dos 50 graus, tá? Mas as altas temperaturas não viraram comentário apenas pelo calor. Nos últimos dias, uma história que está circulando nas redes sociais aponta que as temperaturas recordes no Brasil poderiam ajudar no combate à Covid-19. De acordo com as publicações, o novo coronavírus, conhecido como SARS-CoV-2, não suportaria uma temperatura maior do que 36 graus. Ainda segundo as publicações, o motivo de tanto calor seria uma intervenção divina que estaria agindo para exterminar o vírus. Confia! Não reclame. Deus sabe o que faz. E qual o nosso limite? Está calor aí na sua cidade? Então leia isso. O vírus do Corona suporta até 36 graus. Então vamos refletir. Nunca houve uma temperatura tão alta, batendo recorde todos os dias, 41 graus. Geralmente é por volta de 36, principalmente em Mato Grosso, estado de São Paulo, e todos os dias 41 graus. E nós não estamos analisando isso. É Deus agindo para exterminar o vírus, fazendo aquilo que o homem não é capaz de fazer. Deus está agindo para exterminar esse vírus. Muitos estão só reclamando do calor. Vamos torcer para esse calor permanecer, pelo menos por mais uns 30 dias, para exterminar de vez esse vírus. Isso é ação de Deus. Nunca houve uma temperatura tão alta, principalmente no estado do sul. Mato Grosso, todos os dias, um calor insuportável. Parece que tem fogo no ar. Vamos entender, vamos ter fé. Caraca, que viagem, hein? Que viagem. Será que onda de calor no Brasil está combatendo a Covid-19 porque o coronavírus não suporta altas temperaturas? Aliás, o cara que escreveu o texto viajou na maionese, certo? Viajou profundamente na maionese, viu? Vai, velho. Agora vamos lá, vamos falar sério. A informação está sendo amplamente compartilhada nas redes sociais, em especial no WhatsApp e no Facebook. Já são centenas de compartilhamentos sobre o assunto, porém, a história não passa de balela, viu?
Ao ler a mensagem, é possível perceber que ela apresenta algumas características de fake news na internet, como caráter vago, bastante alarmista, os erros de português e a falta de fontes confiáveis. Além disso, ao longo da pandemia, informações falsas sobre a Covid-19 e o novo coronavírus não faltaram. O Boas.org, inclusive, fez um especial sobre o assunto, reunindo todas as histórias falsas sobre a Covid-19 e o novo coronavírus. Uma dessas histórias em especial nos chamou a atenção. No início da pandemia, lá em fevereiro de 2020, uma informação dava conta de que o novo coronavírus não sobreviveria a temperaturas acima de 26 graus. Por isso, o texto recomendava o consumo de água ou chá quente. Os meses se passaram e até o momento não existe comprovação científica de que o SARS-CoV-2 não sobreviva a temperaturas quentes de 36 graus. Como se isso não bastasse, nem os cientistas estão certos sobre a influência do clima na propagação do vírus. De acordo com estudos recentes, a incidência do novo coronavírus tem mais a ver com a falta de medidas de prevenção do que com o clima em si. Alguns pesquisadores sugerem que o SARS-CoV-2 tem uma preferência por climas frios e secos. Entretanto, os mesmos estudiosos verificaram que o vírus conseguiu se espalhar de forma contundente em países quentes e úmidos, por exemplo, no Brasil e no restante da América Latina. Um estudo recente publicado na revista Science, uma das mais conceituadas no estudo da ciência, indica que a falta de imunidade ao vírus, ou seja, pessoas não vacinadas ou que não contraíram a doença, será um dos principais fatores para a rápida propagação do vírus ao redor do mundo nos próximos meses, e não o clima. De acordo com os especialistas em transmissão de doenças infecciosas e modelagem climática, o clima não pode ser o único fator a ser considerado. De acordo com eles, o distanciamento social melhorou, e muito, os cenários estudados por eles. Além disso, os pesquisadores são claros, a diminuição da propagação do vírus não vai ocorrer tão cedo. Segundo o estudo, eles não sabem se o SARS-CoV-2 vai se comportar como os outros vírus que possuem comportamento sazonal. E basta pegar alguns exemplos na história para perceber que durante uma pandemia, um vírus não costuma se comportar da mesma forma que age em um surto sazonal. A gripe espanhola, por exemplo, atingiu seu auge em pleno verão, quando os vírus da gripe comum se disseminam e infectam muito mais no inverno. A história de hoje, na verdade, surgiu de interpretações equivocadas de pesquisas científicas. Em abril de 2020, no início da pandemia, uma pesquisa realizada por cientistas vinculados ao governo dos Estados Unidos identificaram que o SARS-CoV-2, o novo coronavírus, perderia sua força quando exposto aos raios ultravioleta em um ambiente quente e úmido. Entretanto, a pesquisa não falava sobre o vírus dentro do organismo humano. Na realidade, o estudo mostrava situações em superfícies externas, como a maçaneta de casa ou do carro. Na época, os cientistas acreditavam que o número de casos por Covid-19 iam diminuir por conta da diminuição da transmissão indireta do vírus. Entretanto, não foi o que ocorreu, justamente porque a grande maioria dos casos segue acontecendo por transmissão direta, ou seja, falar sem máscara, perto de alguém, por exemplo. De fato, outras pesquisas indicaram que outros tipos de coronavírus e até mesmo o SARS-CoV-2 conseguem sobreviver melhor em uma faixa de temperatura e umidade. Um estudo da Universidade de Maryland, nos Estados Unidos, por exemplo, mostrou que o SARS-CoV-2 se espalhou mais entre cidades e regiões com temperatura média de 5 a 11 graus, com umidade relativa do ar baixa. Já pesquisadores da Escola de Medicina de Harvard sugerem que o novo coronavírus será muito menos sensível ao clima do que as pessoas esperam. Dessa forma, os estudiosos têm observado que a mobilidade das pessoas associada a fatores climáticos será um fator decisivo na disseminação do vírus. No verão europeu, por exemplo, as pessoas costumam sair mais de casa, se reunirem, etc. De acordo com os pesquisadores, este tipo de comportamento, a falta de distanciamento social, aliado ao não uso da máscara, pode interferir muito mais no número de casos que a temperatura. Isto é, o comportamento de risco acabaria anulando, vamos dizer assim, qualquer benefício que as condições climáticas poderiam vir a trazer. Por fim, no Brasil, a curva no número de casos e mortes começou a cair muito antes do calor chegar. Já no final de julho de 2020, foi possível observar uma queda em relação aos meses anteriores. Vale ressaltar que naquele período, o Brasil enfrentou fortes zonas de frio. Isto sem falar nos altos números de casos em regiões bastante quentes, como o norte do país. Já na Europa, a segunda onda começou a apontar justamente no verão. Enquanto isso, nos Estados Unidos, Em
Enquanto isso, nos Estados Unidos, até o momento, o pior cenário foi observado em pleno verão. Estes exemplos são algumas das evidências que os cientistas têm apontado. Em uma situação de pandemia, não se pode saber exatamente como um vírus vai comportar. Dessa forma, não se pode julgar o SARS-CoV-2 como se fosse um vírus já conhecido e com um comportamento sazonal, especialmente porque ainda não existe uma imunização contra o novo coronavírus. Em resumo, a história que diz que as altas temperaturas no Brasil poderiam ajudar no combate à Covid-19 porque o novo coronavírus não sobrevive a temperaturas maiores do que 36 graus é falsa. Se o vírus realmente não sobrevivesse a uma temperatura de 38 a 40 graus, então ninguém morreria de Covid, uma vez que o corpo humano enfrenta essas temperaturas durante um quadro de febre. Pesquisadores têm demonstrado e defendido que o comportamento em relação ao clima será um fator muito mais decisivo do que o próprio clima. Além disso, os estudiosos também destacam que o comportamento de um vírus durante uma pandemia é completamente diferente de outro em um surto sazonal. A própria pandemia da gripe espanhola mostra isso. Ela atingiu seu auge em pleno verão. Como se isso não bastasse, os próprios pesquisadores foram claros. O verão, por si só, não será suficiente para controlar o novo coronavírus. Por isso, recomendo um distanciamento social e uso da máscara. Bom, no momento da gravação, tá chovendo aqui no Rio, tá, gente? No momento da gravação, muito bem. Eu tô gravando de noite, na noite do dia anterior, na noite do dia 7 de outubro, tá, gente? Pra quem não sabe. E o Rio de Janeiro tá com... E no momento da gravação, o Rio... já estava chovendo no momento da gravação. Por isso você ouviu barulhos de trovoadas, certo? Agora vamos voltar ao WhatsApp. Ciro Gomes é flagrado conversando com um membro do PCC? Ciro Gomes foi flagrado conversando ao telefone com um membro do PCC. Em áudio, ele fala sobre crise no comando, gravada por Bolsonaro, transferir chefes das facções para presídios federais e cortar a rede de comunicação. Não é de hoje que ouvimos falar da aliança entre facções criminosas e partidos políticos. Pablo Escobar talvez seja o maior exemplo disso, e ganhou até série na Netflix, quando comandou o tráfico de drogas na Colômbia por meio do cartel de Medellín. E ainda assim foi eleito deputado suplente em 1982. Mas será que o mesmo poderia acontecer aqui no Brasil? Uma aliança entre as lideranças das maiores facções criminosas brasileiras, como o PCC e o Comando Vermelho, e políticos influentes sobre a população para defender pautas anti-máfia? É o que aponta o nosso boato de hoje. Uma publicação está espalhando um áudio que supostamente mostra Ciro Gomes conversando com um membro do PCC. Nele, o ex-candidato à presidência da República nas eleições de 2018 fala sobre uma crise no comando que teria sido gravada por Bolsonaro a transferir os chefes das facções para presídios federais e cortar a rede de comunicação. Confira a seguir o vídeo com áudio, a transcrição das falas e as versões do texto original das publicações que estão compartilhando o conteúdo. Transcrição do áudio. Líder da facção. O quê? Não posso, mano, é ficar parado sabendo aí que aí e tem aí 700 a 800 mil de compromissos e ajudas a serem pagas aí por comando aí. O Camilo tá pagando, Ciro Gomes, né? O Camilo tá pagando e eu não quero isso, cobrança. A bucha é outra. Mas pro mal também. Caraca, estão torturando alguém e o responsável sou eu, líder da facção. Eu aprendi que eu tenho que ver o que eu vou fazer pelo comando e não o que o comando vai fazer por mim. Ciro Gomes. Esse argumento eu entendo. Bolsonaro fez uma coisa que eu considerava uma irresponsabilidade. Transferiu o chefe do PCC, do Comando Vermelho, dessas facções para os presídios federais e cortou a rede de comunicação. Então, veja, não foi o Bolsonaro que criou a crise, mas ele está agravando. Está aprofundando a crise. Versão 1 da publicação. O senhor Ciro Gomes em conversa com um amigo do PCC. Isto é que é instrutivo. Versão 2 da publicação.
Gravíssimo. O cidadão Ciro Gomes fazendo contato com o chefe e líder do PCC agora. Cadê o Ministério Público Federal, Ministro da Justiça, Diretor-Geral da Polícia Federal, GSI, o Procurador-Geral da República, Augusto Aras, ABIN? Tem que investigar o cidadão Ciro Gomes imediatamente. Versão 3 da publicação. Áudio vazado de Ciro Gomes em conversa com a facção criminosa PCC. Agora vamos falar a sério. Será que Ciro Gomes foi flagrado conversando com um membro do PCC? A publicação com o suposto áudio de cobrança entre o líder da facção criminosa e Ciro Gomes viralizou nas redes sociais, especialmente no Facebook. Porém, não passa de um boato, e muito bem feito por sinal. Para começar, as versões da mensagem nas publicações que estão compartilhando o áudio carregam todas as características de fake news. São vagas, não dizem quando foi instalado o grampo telefônico e divulgado o áudio. Alarmistas, têm o intuito de causar debates políticos entre os internautas. Possuem erros de português e não citam fontes confiáveis que possam confirmar a veracidade do material. Em segundo lugar, boatos envolvendo Ciro Gomes já são bastante comuns na internet. No boatos.org nós já desmentimos... Foram desmentidos alguns deles, como por exemplo, aquele que dizia que Ciro Gomes teria batido na Patrícia Pilar quando ela era sua esposa. Outro sobre a sua família ser dona de 77 empresas de carros-pipa no Ceará. E até um que apontava que Ivo Gomes, irmão de Ciro Gomes, teria gravado um áudio falando sobre a transposição do Rio São Francisco, PT e Bolsonaro. E assim como nestes casos, ao procurarmos pela informação, nada encontramos. Ao contrário disso, ao buscarmos por partes específicas o suposto diálogo entre Ciro Gomes e o tal líder da facção, descobrimos que ele foi montado com partes de escutas telefônicas da Polícia Federal em investigações e entrevistas de Ciro. A primeira parte da conversa, por exemplo, uma fala do suposto líder do PCC sobre 700 a 800 mil e a outra sobre fazer pelo comando, foram retiradas de um áudio grampeado pela Polícia Federal do Paraná em uma investigação que levou à prisão de 28 pessoas em 7 estados em agosto de 2019. À época, inclusive, o conteúdo que citava o PT de forma negativa favorecia Sérgio Moro foi vazado para a imprensa, o que foi considerado uma tentativa de armação ou retaliação pelo fato de o áudio ter sido interceptado pela Polícia Federal do Paraná, que estava sob o comando de Moro, desafeto do PT. E apesar de não encontrarmos a origem de algumas falas ditas, como de Ciro Gomes, como a parte que ele cita o Camilo Santana, descobrimos que todo o diálogo foi retirado de uma entrevista que ele deu ao Maurício Meirelles. Por exemplo, o trecho em que ele fala "a bucha é outra, mas pro mal também" aparece por volta de 2 minutos e 45 segundos de vídeo. A parte do torturando alguém, ele fala por volta dos 3 minutos e 10 segundos. Enquanto o trecho sobre a transferência dos chefes de facções para presídios federais aparece mais ou menos em 20 minutos e 56 segundos. E por fim, o trecho sobre a crise é possível assistir por volta de 22 minutos e 13 segundos de vídeo. Resumindo. A publicação que dá conta de que Ciro Gomes foi flagrado conversando com um membro do PCC não é verdadeira. O áudio que está sendo compartilhado foi montado com partes de outras gravações para criar um diálogo falso. Portanto, por mais que pareça verdadeiro, não dá para acreditar em tudo que vê. Ou escuta, como neste caso na internet. Fica a dica. Muito bem. E a última do WhatsApp. Líder de ONG e do MST é dono de madeira apreendida pelo Exército no Pará? Vídeo e foto mostram caminhões de madeira apreendidos pelo Exército no Pará. O dono da carga é o fundador da principal ONG de preservação ambiental e líder do MST no estado. A questão do meio ambiente no Brasil tem gerado discussões que extrapolam o campo da preservação. Infelizmente, muitas discussões que miram para o campo político têm sido embasadas por informações falsas. Hoje, vamos falar de mais uma delas. Um vídeo de caminhões com madeira sendo apreendidos e uma foto de uma grande fileira de caminhões com madeira estão circulando junto com a informação que aponta que elas ilustram uma grande operação do Exército e que a carga pertence ao fundador de uma ONG que também seria um dos líderes do MST no Pará. Confira as duas versões da história que andam circulando online e veja a foto e o vídeo em questão no site boas.org. Bora! Primeira versão. O Exército prendendo caminhões com madeiras ilegais no Pará. Pasmem vocês, mas o dono de toda essa madeira é fundador da principal ONG de preservação ambiental da Amazônia, cabeça do MST do Pará e esquerdista radical com vários títulos recebidos na Europa, como cidadão defensor e protetor da Amazônia. Resposta do vice Mourão para Bolsonaro. Missão dada, missão cumprida.
Versão 2. O dono de toda essa madeira, apreendida com escoltas de caminhões do exército, pertenceu ao fundador da principal ONG de preservação ambiental da Amazônia, cabeça do MST no Pará, esquerdista radical, detentor de vários títulos recebidos na Europa por ser cidadão defensor e protetor do bioma da região. E o exército não está fazendo nada? Uma coisa é fazermos críticas construtivas, embasadas em fatos, e outra coisa é criticar por criticar, por opção de não gostar deste ou daquele. Mourão está fazendo a diferença como vice-presidente, atuando como gestor competente, fora com ONGs falsas e criminosas. Agora vamos falar sério. Será que fundador de ONG é líder do MST e dono de madeira apreendida pelo exército no Pará? Tanto a foto quanto o vídeo se espalharam com muita força por aí. E como vocês perceberam, fizeram diversos adjetivos serem proferidos às ONGs de preservação ambiental e ao MST. Porém, a mensagem é falsa. Não tem nada de ONG e MST na tal apreensão de madeira. Quem acompanha o Boas.org já deve ter sacado que a mensagem, por si só, carrega algumas das principais características de Boas Online. A mensagem é vaga, extremamente alarmista, tem erros de português, como em embaçadas, e não cita fontes confiáveis. Para além disso, boas recentes sobre ONGs e MST têm sido constantes. Apenas nos últimos dias desmentimos histórias falsas sobre o malandro ativista de ONG, pepitas, pedras preciosas de ONGs e falas falsas apontando que o MST ia incendiar o Brasil. Só esse briefing já nos ajuda a ficar mais desconfiados. Ao buscar pelas imagens da questão, descobrimos que as desconfianças de que era fake viraram certeza. A foto dos caminhões enfileirados sequer tem a ver com a operação do exército para prender madeireiros. Na realidade, a imagem de uma página do Facebook chamada Maferatória, que compila imagens de madeireiros do Brasil afora. A foto em questão foi publicada em 12 de janeiro de 2016 e sequer do Pará. É da cidade de Cláudia, em Mato Grosso. O vídeo em questão é, sim, de operação de apreensão de madeira. De acordo com mensagens que circularam nas primeiras publicações, o vídeo foi gravado em Nova Esperança do Piriá. Ao buscar sobre notícias de ações do Exército no local, chegamos à Operação Embaúba, deflagrada pela Polícia Federal em setembro deste ano. Ao contrário do que apontam as mensagens, os alvos da operação foram 8 serrarias ilegais que não tinham ligação nenhuma com ONGs, tampouco com a maior ONG de preservação da Amazônia, que não sabemos a quem se referiu, e com o MST, no qual o atual líder estadual nada tem a ver com o caso. Resumindo, a história que aponta que o exército prendeu caminhões de madeira de um fundador de uma grande ONG, que é a líder do MST, é falsa. Nem o exército realizou operação relacionada a ONGs e MST, tampouco as imagens que circulam online mostram isso. A acumuladora tem 50 toneladas de lixo removidas de casa. Uma acumuladora que precisa escalar vários tipos de materiais para entrar em casa teve retiradas do local nada menos do que 50 toneladas de lixo. Sherry, moradora da Virgínia Ocidental, apelou a reality holders ou acumuladores compulsivos do canal A&E para se livrar do vício em acumular objetos velhos e praticamente sem serventia. A americana não se desfazia de nada, de jornais a embalagens, acreditando que elas poderiam lhe ser úteis um dia. Vai vendo. A pilha de lixo quase atingia o teto da residência em alguns cômodos. Eita, nós. Quando você entra na casa da minha mãe pela primeira vez, você é recebido por um monte de 1,5 metro de lixo, disse Matt, filho da moradora, no início do programa, antes da transformação. O lixo recolhido encheu a caçamba de 3 caminhões grandes. Eita, nós. No começo do programa, imagens mostraram Sherry subindo em uma pilha de objetos para chegar à cozinha. Ao ver a cozinha livre do lixo pela primeira vez em muitos anos, a americana se emocionou. Olhe para isso! Uma máquina de lavar, um forno e uma geladeira. É maravilhoso! É mais do que eu esperava! E a última do jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim. A sogra suicida.
Um homem pega o telefone e liga desesperado. Socorro! Minha sogra quer se suicidar, se atirar da janela. O homem do outro lado diz. Tá, mas o senhor errou o número. Aqui é da carpintaria. Eu sei! É que a janela não quer abrir, pô. E com essa, eu vou embora. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Molim, edição de quinta-feira, 8 de outubro de 2020. Fica por aqui um super beijo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até a edição de amanhã. Dia... Ou melhor, até a edição de... Sexta-feira, 8 de outubro... 9 de outubro de 2020, se Deus quiser e os anjos do Senhor permitirem. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoados e abençoadas. A cobertura angelical com vocês, viu? Assim é, papai. Nós não somos os criadores do universo, mas com certeza, ó, somos filhos do grande criador do mundo e do universo também. Fui!